Tá fazendo gravar o jogo todo? Não, já parei de gravar, com cedo, não é? Está no telhado à tua esquerda. No telhado à tua esquerda. Está aí um gajo. Dois. Está à tua esquerda, Ricardo. Não, à direita. Está ali, à tua frente, filho. Boa, caralho! Ganhei sozinho! Boa! Olha, fiz o melhor jogo da minha vida! Diz-me que gravaste tudo! Já bem só a parte final. Ei, não! Não gravaste tudo? Não gravei esta parte final. Eu fiz o melhor jogo da minha vida. Não te preocupes. Eu estava a mandar aqui para sozinho, pronto a ele. Manda-me os fatos para baixo. Consegues mandar eu? Não.